Os 4 animais mais perigosos da floresta amazônica. Piranhas. Grande parte destes peixes vive em cardumes e habitam os rios e lagos da América do Sul, principalmente na região da Amazônia, Guiana, Venezuela, Argentina, Peru e Suriname. Anaconda ou conhecida como sucuri. Estas cobras vivem perto de córregos, rios e lagos. Apesar de não serem ágeis em ambiente terrestre, elas são muito rápidas dentro de água, podendo ficar até 30 minutos sem respirar. Possuem hábitos crepusculares e noturnos. Onça-pintada no Pantanal possui cerca de 20.000 onças pintadas, local de maior densidade desse animal no mundo. Sapo ponta de flecha. O nome ponta de flecha vem do fato desses sapos pertencerem a um grupo cujas espécies secretam veneno por meio de sua pele como mecanismo de defesa. Povos indígenas utilizam esse veneno em pontas de lanças e flechas para terem mais sucesso em suas caçadas diárias.